Salve, salve, rapaziada. Como é que vocês estão? Tranquilidade, de boa? Aquele abraço com força, é nóis. Tamo junto. Rapaziada, no vídeo de hoje, tá trazendo para vocês aí atualização do Iveco SUA, beleza? Tanto do Iveco quanto da carretinha 2 eixos, tá? Falando do Iveco, para quem já tem, para quem é cliente, é só ir no Drive, baixar de novo. Para quem não sabe fazer isso daí, tem um vídeo na descrição do vídeo, tá? Ensinando você ir lá no Drive e pegar a atualização, beleza? Para quem não tem, né, o Iveco tá lá disponível no site para compra, beleza? É baratinho ele, apenas R$ 20. Você comprando mais do que um, sai um pouco mais barato ainda. Dá uma olhada lá no site, tá bem explicadinho, tá? 2 eixos aí, rapaziada. Atualizadíssima aí pra versão 1.44, aí tá? A versão atual do game aí. Eu quase, quase pus ela na Steam, tá? Mas não deu pra pôr. A 2 eixos tá aí, só que ela não tá na descrição do vídeo, né? Eu preciso reconhecer algo que faz tempo aí, né? Que eu não faço nada por eles, que são os meus membros do canal, tá? Então a 2 eixos, ela é de graça, ela não é paga, tá? Ela é de graça, só que até eu liberar todos os mods pagos do canal, que eu tô trazendo um por dia, né? Um ou dois por dia, ontem eu trouxe dois, né? A Scania e a caçamba, né? Até eu liberar, até eu arrumar todos os mods pagos do canal, que é um por dia que eu tô ajeitando, né? Eu não vou liberar nenhum mod grátis, né? Tem que dar prioridade para quem pagou, né? Porém, isso daí está disponível lá para os membros do canal. É só ir na aba lá dos benefícios e ela já está disponível lá para vocês, beleza? Após eu liberar todos os mods pagos do canal, aí sim eu venho trazendo os de graça. Essa daí também vai sair aqui normalmente para vocês, tá? Isso daí é. A partir de agora vai ser assim no canal, tá? Sempre que eu tiver um modzinho, eu sempre vou adiantar aí 10 dias, 7 dias para os membros, tá? Para os membros, mas depois ela vai ser gratuitamente. Igualzinho lá o EA faz lá. Tá? O Restanho lá faz lá, tá? O tio Restanho. Ele libera a atualização do mapa EA lá, acho que 3 ou 4 dias, 5 dias antes para os membros, tá? Os membros já têm acesso. Aí depois ele vai e faz o vídeo liberando para todos. Mesma coisa aqui, simples, eu preciso reconhecer, né? Eu não tenho feito muito pelos membros, né? Eu agradeço quem tá lá até hoje e tá lá disponível lá para os membros lá, beleza? E rapaziada, bora falar aqui da atualização do Iveco aqui. Eu ajeitei o vidro externo aqui que estava com problema. Arrumei o chassi pro online, tá? Eu já vou mostrar para vocês. E fiz o skin edit. Ó, pra vocês verem. Todinho mapeadinho. E por que que eu faço a skin do Coringa? Por que que eu coloco Coringa de tudo que é lugar? Para testar o mapeamento. Aí eu pego. Essa daqui eu vou pegar, vou mandar para vocês. Eu achei que ficou boa, né? Eu vou mandar para vocês utilizarem aí. Em outros modos eu já fiz, cancelei às vezes, que eu não achei que ficou legal. Essa daqui eu achei que ficou boa. Tá sempre, eu uso as mesmas imagens, tá sempre do Coringa. Na lateral esse daí, na frente ou esse daí, ou é o meio Batman, meio Coringa, tá? Mas esse daí é só pra testar como que ficou o mapeamento da skin. Aparentemente aqui ficou filé, do jeito que eu queria, beleza? Então lá na pasta lá agora vai ter o skin edit também, beleza? E deixa eu mostrar a atualização aqui pra vocês aqui do Ivecão, ó, quer ver? Concessionária de mods. Aqui, ó. E é o seguinte, rapaziada, a partir de agora, né, como eu já venho fazendo com outros mods, né, ó, cor normal, normal, cor normal rebaixada. É na cabine agora que você define a altura do seu mod, tá? Se é rebaixado ou se ele é altura normal. Preto fosco e preto rebaixado, né? Preto fosco rebaixado. Aqui, rapaziada, a hora que você for colocar os acessórios aqui, eu não vou mostrar tudo. Vou colocar os acessórios, tem para-choque, tem o paralama, tem retrovisor, tem o aerofólio aqui, tudo da cor preto fosco para quem quiser, tá? Aí aqui, ó lá, tá vendo, ó, quatro opções de chassi, tá? Quatro opções de chassi para altura aqui rebaixada, tá? E se você mudar aqui, ó, outras quatro opções de chassi que é para altura normal, beleza? Não adicionei som, não mexi no câmbio, né? Não adicionei interior, é os que já tinha aqui. Não adicionei acessório, eu adicionei, deixa eu ver aqui na minha lista. Não, não adicionei não. Eu só fiz correções, fiz bastante correções aqui. Mas é o mesmo mod e a atualização foi essa. Fiquei devendo aqui então, que ficou para a próxima atualização. Próxima vez que eu mexer, né? Próxima atualização do jogo não. Próxima vez que eu mexer. Tanque redondo. E o chassi 8x4. É o que tá na minha lista aqui. Beleza? O mod, rapaziada, eu tirei a restrição de versão dele, tá? Então ele não vai rodar lá não, ponto 37, lógico que vai ficar sem som, vai rodar no ponto 38, vai ficar sem som, não ponto 39, né? 1.37 e 39 com as luzes bugadas, né? A partir de 1.40 ele já pega filé, tá? Então 1.40 até 1.44 aqui ele tá nota 1000, funcionando, nota 10, não tem nenhuma linha vermelha, tá? Não vou mostrar aqui porque senão o vídeo vai ficar grande,
tá? Mas não tem nenhuma linha vermelha, tá funcionando perfeitamente para você jogar aí no online ou não no online aí, tá? Do jeito que você quiser, beleza? É videozinho curtinho, rapaziada, só para tá comunicando aí aos compradores aí que o Vecão já tá disponível, né? Lá na pasta do Drive lá, e é nóis. E para quem é membro, é só buscar a carretinha dois eixos lá, tá? Que já tá disponível lá na aba dos benefícios lá, beleza? É, não coloquei, não sei se eu expliquei isso aqui no começo do vídeo, não coloquei ela na Steam, eu até tentei, mas eu não coloquei, porque é o seguinte, ela não tem nenhuma linha vermelha. Só que não basta só não ter linhas vermelhas, né? Eu descobri isso com ela. É, a Steam tem mais uma exigência que eu não sabia. Eu já coloquei três mods na Steam, mas nesses três mods não teve esse tipo de problema, né? Mas mesmo assim a Steam ainda relata, de início relatou 2.028 erros. E eu, né, fiz uma correção, mas ainda ficou 1.778 euros, se eu não me engano. Eu sei corrigir, tá? Eu sei corrigir, mas por enquanto estou mexendo com os mods pagos, tá? Hoje foi a vez de Vecão e esse Veco tá lindo demais. Você tá doido, olha isso, cara. Beleza? Rapaziada, então é isso aí. Foi o vídeo de hoje, videozinho curtinho. E é nóis, tamo junto. Aquele abraço com força, valeu e fui.